Olá, meus queridos, tão bons! Olá, Maria! Olá, Manel! António! Laura! Olha quem aqui está! Hoje vamos fazer um jogo bem giro. Sabem qual é? Caça ao tesouro! Papás, vamos precisar da planta da casa. Pode ser a original ou uma bem engraçada feita por vocês. Vamos precisar de um puzzle com mais ou menos 8 a 10 peças. Ou podem escolher uns bonecos que os mais pequeninos gostem muito. Agora, os mais novos tapam os olhinhos. Não vale espreitar. Os mais velhos vão esconder os brinquedos ou o puzzle pela casa e depois assinalam no mapa onde os esconderam. Quando estiverem todos escondidinhos, entregam um mapa aos mais pequeninos e eles têm que encontrar os objetos escolhidos, o puzzle até ficar completo ou os bonequinhos preferidos. Estão prontos? Um, dois, três. Podem ir! Já encontraram? Já encontraram uma peça? Ai, que bom! Outra! Encontraram mais uma? Oh, o puzzle está completo! Já encontraram os brinquedos todos que gostam? Tão bom! Vamos jogar outra vez? Querem repetir? Boa ideia! Agora, um grande beijinho e até para a semana. Adeus!